Seu outlet, eu só pago o que me cabe. Meu drip é muito raro, não vende na sua loja. Meu salsa é muito caro, não vende na sua loja. Eu só visto o que me serve, eu só pago o que me cabe. Brechó, grife, o outlet, eu só pago o que me cabe. Estamos on, salve, salve pra todo salve, mundo salve. Aí, que tá no comando, que tá no controle dessa nave que é a Batalha da Aldeia, edição especial, Batalha das Venenosas. Certo? Aqui será Donato. Eu sou o Júpiter, nosso parceiro DJ Tayão, o brabo, daquele jeitão. E é isso, mano, hoje a batalha vai ser muito especial, certo? Compartilha com geral, já manda pra todo mundo, já fala, ó, tá ao vivo, hein? E vai ser batalha de conhecimento e terceiro round, sangue. Então já sabe, né? Vamos falar o nome dos MCs? Cadê? Fala aí, Sarinha. Então vamos lá. Hoje temos aqui 6, certo? 12. Laura MC, Moleque de Mel, Ariex, Sai da Rua e Marcela Trava. Muito barulho. Pô, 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 pô! Você é louco. Ô, oh, já vou dar um salve. Se você quer participar dessa batalha aqui, mano, entre em contato com a Batalha da Aldeia, certo? Sempre rola inscrição. É de 15 em 15 dias, certo, meus manos? É isso mesmo. A gente vai alternando, né? Sangue, conhecimento, conhecimento, sangue. Dá um salve nós aí, quem conhece nós. Falou, quero dá batalhar. Dá um salve também. Arroba Saradonato016, arroba Júpiter com 27 no lugar dos T. E é isso. E é isso, vamos lá então? Bora que vamos então. Vamos de sorteio de número? Vamos. Fala o número aí, alguém aí. De 1 a 6. De 1 a 6. 5. Então, chega pra cá, Laura MC. Fala outro número, então. Já começa daquele jeito, já. Sempre ela, abrindo os caminhos. Ela já vem vindo. Fala outro número pra nós. 3. Chocrit, seu outlet, eu só pago o que me cabe. Meu drip é muito raro, não vende na sua loja. Meu salsa é muito caro, não vende na sua loja. Eu só visto o que me serve, eu só pago o que me cabe. Chocrit, seu outlet, eu só pago o que me cabe.